amarelo aqui, ó. Tô parecendo um verme com meu cabelo gigante. Vou tirar o boné. Tô bonito, né? Seguinte, esse vídeo aqui é mais um vídeo da série dos antigos vídeos perdidos, que ninguém nem sabe como é que tá aqui de volta. Consegui recuperar mais um videozinho. Esse aqui é de uma receita de uma Viena. Como que é essa história, cara? O Rafael Libardi, nosso amigo Brazuca lá da Austrália, nosso amigo australiano, quando eu fiz uma outra Viena, que o mestre Fraga tinha me passado a receita, foi a primeira que eu publiquei, aí esse cuzão pegou e falou assim, ó, um comentário lá, falou assim, mas não precisa ser tão complexa. Aí eu desafiei ele, né? Falei, não precisa ser tão complexo? Então manda a receita aí, porra. Vamos ver como é que é. Vamos comparar com a do Fraga. Aí ele mandou, né? Ele mandou e eu bracei. E felizmente, quando... Eu bracei bastante tempo depois, né? Aí ele veio pro Brasil, né? No final do ano passado. E ainda tinha breja aqui. Aí eu fui mostrar pra ele a breja e tal. Não é exatamente a receita, porque eu usei algumas coisas que eu tenho aqui. Que eu tinha aqui na ocasião, né? Não usei os mesmos malte dele. Assim, o Gift é muito parecido, tá? Mas não é a mesma marca de malte, então mudam poucas coisas. A levedura eu usei deste lado, eu não sei qual que ele usou lá. Mas o lúpulo é o mesmo, SAS, tal, o processo da mostura, daí pra frente foi tudo a mesma coisa. Mas muda muito, por exemplo, a levedura já muda bastante e o malte muda um pouco. Mas eu procurei manter as mesmas características de malte, tá? Só as marcas que são diferentes, porque aqui eu não achei as que ele usa lá. Que ele usou lá na ocasião, inclusive. Então, tá aí o vídeo, né? No final tem o parecer do nosso amigo Rafael Libardi a respeito do tema. E bora pra fazer a cerveja. E ó, deixa eu dar mais um recadinho aqui. Eu já falei no outro vídeo, vou falar aqui de novo. A Stilab tá fazendo venda direta pro consumidor final, tá? Como tá tendo muita dificuldade por causa da pandemia, as lojas estão fechadas, os lojistas não estão comprando, a Stilab passou a vender. Logo, logo vai ter novidade, vai ter uma loja online. Só que é o seguinte, são 10 frascos no mínimo que vende lá, ok? Pode escolher 10 cepas diferentes, mas é um mínimo 10 unidades que tem que sair de lá. Tudo mesmo preço, Lager, Breta, o que vai, que lactobacilo, a porra toda, tudo igual, mesmo preço. Quando você soma o frete, fica mais barato que saquinho. Aproveita, corre lá, vendas.sp@estilab.com.br. Vamos ver a breja do nosso amigo Rafael Libardi, a nossa vieninha do Rafael. Vamos ver quem ganhou o desafio. Desafio não, né? Era mais uma provocação, porque a Viena do Fraga é top. A do Rafael também ficou legal. Beleza? Abraço. Beleza. Vamos fazer aqui a nossa Viena. Que apareceu ali, ó. Olha só, rapaz, minha musa inspiradora. Então, vamos começar aqui 5h20, já tô falando merda pra caralho. 5h20, sexta-feira, vamos começar a fazer a nossa cerveja do australiano, do nosso brotherzinho Rafael Limbardi. A água já está aquecendo, já corrigi, vou manter cloreto sulfato 1:1, mais ou menos, deixar a relação 1, né? Nós não trocamos nenhuma palavra sobre isso lá, mas lagerzinha, então... Essa relação cloreto sulfato é importante, deixar um para um ali, vai ficar bacana. Comprei os maltes já moídos, porque vai ser uma correria hoje. A receita do Rafael pede 1h30 de fervura, 90 e poucos minutos de mostura, esfriamento, caralho. E amanhã, meu brother, amanhã o bicho pega, amanhã o espírito sai do corpo, porque amanhã é dia de Slowbrews, tá ligado? Então tem que terminar isso aqui, descansar, porque o dia vai ser longo, ó. Minha escrava tá limpando aqui. Ela é. E aqui já tá com os maltes. Já tá com a corzinha laranjinha assim, ó. Acabamos de colocar, ó. Vambora. Senão a noite hoje vai ser uma criança. Tem que esperar a cama sentar para os grãos começarem a filtrar para eu poder liberar um pouco mais aí a recirculação. Olha lá, a mulher tem que trabalhar. Aí ó, pH 5.5, tá ótimo. Ó, temperatura 23, 24, tá bom. É isso aí. Começando a recircular ali. Tá show. Faltando 20 minutinhos pra acabar a mostura. Tá uma cor bonita.
coloquei ali o rabo quente para dar uma esquentada na água de lavagem. Vou lavar os grãos um pouquinho hoje, porque vai ferver uma hora e meia sem crenca. Então é bastante água. Tá circulando bem, então o controle de temperatura fica bem mais preciso, cara. Ele fica aqui, ó, no 64, 60 e pouquinho, ó, 63,80, fica sempre ali, ó, bem bom. Ó, clarificando mais ou menos, né? Olha só. Jesus, só que tá ficando meio laranja, cara, meio cobre. Não tá ficando vermelho não, hein, Libardi? Porra é essa, mano? Vamos fazer o teste do iodo agora. Vou pegar um pouquinho do mosto. Deixar um mostinho aqui. Isso aqui é só pra descarga de consciência, porque uma hora e meia de mistura. Certeza que converteu, ó. E na qualidade que eu sou cego. Já Elvis. Já Elvis. Vamos passar para a próxima etapa. Agora é hora que o filho chora e a mãe não vê. Vou tirar essa creme aqui. Amigos já falaram que eu inventar um guincho pra essa porcaria aí. Vou ver, vamos pensar. Agora vamos lavar os grãos. Vou mostrar só um pouquinho, tá? Pra vocês mexerem no saco. Padrão dele. Coloquei o Hope Spider, 90 minutos, quer dizer, 0 minuto agora, 90 para ferver, né? 50 gramas de sass, vamos jogar lá no nosso Hope Spider, foi. Pronto, finalizado, deixa pitou aqui, já está com o baldinho sanitizado. Vamos ligar aqui a nossa água para resfriar o mosto. Vamos aproveitar a água quente para lavar as panelas, né, nego? Lavar as panelas. Tira uma casquinha, tem que ir ao siciliano. A água tá quente para lavar. Tem que tirar. Isso aí, garoto. É, a cor não tá lá. É um vermelhão, não, cara. Não sei. Ficou com uma aparência meio clarinha, assim. Mas tá bonita. Tá bonita. Talvez eu esteja enganado porque tá escuro. Mas tá bacana. Beleza. Bacana. Vamos aerar esse mosto aí. Vamos aerar. Vamos aerar. Tá ali o starter, nós fizemos um mix, eu tinha essas duas aí, eu tinha essa German Lager e essa American Lager, então nós vamos fazer um mix de levedura aí, ó. Vamos jogar essas duas aí, na paradinha, ó, tribalistas, ó, o som de tribalistas. Ó galera, é o seguinte, um tempo atrás aí eu fiz uma receita de uma Viena, lá do Mestre Fraga, né? Ele mandou pra mim a receita, eu fiz, achei bacana pra caramba. E aí um brother lá do outro lado do mundo, é um carinha, é mais ou menos assim, sabe? O cara manjou,
Manja um pouquinho, ganhou umas medalhinhas lá na Austrália, lá, e o cara falou assim, mano, não precisa dessa complexidade tudo pra fazer uma Viena legal. O cara falou, é, cuzão, então manda aí, pô, manda uma receita aí, vamos ver. E o cara mandou mesmo, velho. Aí, pô, vou pro Brasil aí no ano que vem e tal, não sei o que, vamos ver se a gente se encontra. E o cara veio mesmo, velho. Aí ele tá aqui, ó. Aqui, ó. É o Rafa. Beleza? Rafa de Bardi. Seja bem-vindo aqui à nossa residência. Obrigado. E aí, agora você vai tomar a cerveja. Olha lá, ó. A Viena dele. Tá cor, tá igualzinho. É, cara, é muito difícil comparar. Faz acho que uns 3 meses que eu não tomo a minha, que acabou, não fiz outra. Se eu pudesse, eu teria trazido uma garrafa para poder fazer um side by side, porque... É difícil, né? Fazer sem a outra do lado. Tipo, o mais importante é que não tem nenhum off flavor, não teve cagada nenhuma do cervejeiro, então... Mas tá uma cerveja bem o que eu espero da minha, mesmo quando eu faço. Ela tá bem legal, tá refrescante, não tá pesada, não tá amarga. Tem muita gente que faz lager por muito lúpulo e fica amargo. Isso aqui tá uma cerveja de tomar... Churrascada igual as minhas, velho. Parabéns. O Rafa, você é juiz do BJCP, né? Sou. Mas também não vou aqui deixar essa cerveja não, de lado. É. Tava final de semana com meu pai, tava tomando as cervejas que ele gosta, sem frescura. É só por hobby mesmo. Não, beleza. O Rafa, eu conheço ele há um tempo. Assim, um dos primeiros caras que eu assisti na internet, quando eu comecei lá atrás, procurava material. Assim, pouquíssimo material em português, bacana, e eu encontrei o canal dele, achei bem legal, assisti muitos vídeos dele, aí ele deu uma parada, tinha dado uma parada, né? Nasceu as crianças, aí eu trabalho lá, eu trabalho à noite, né, eu trabalho, sou gerente de restaurante, então normalmente eu acordo cedo, ajudo a Thaís, levar as crianças na escola e tal, e daí eu vou trabalhar as duas, então eu chego tarde, problema da edição, mas esse ano eu encontrei um cara lá, que faz cerveja, ele já tem um pouco mais facilidade em editar. Vamos ver se eu coloco alguns vídeos novos, novidades. Sempre tem novidade, né? Legal. E aí, cara, eu fui acompanhando ele, ele ganhou os prêmios lá e tal. E estamos com prazer aí de tomar uma. Eu vou ver se a gente consegue uma hora aí organizar, fazer uma live aí no YouTube, no Instagram, sei lá. Vamos trocar uma ideia, tem um tempinho maior aí pra gente trocar um pouco de experiência, falar um pouco do mercado de lá, contar um pouco de... Do outro lado do mundo pra gente aqui. Por hora, hoje a gente vai tomar isso aqui. Nós vamos lá no Tchê Braçar. Ele é o cervejeiro convidado dessa semana, lá na Braçaria Coletiva. E vamos fazer um barulho lá. Rafa, obrigado. Seja bem-vindo aí à humilde residência. Saúde. E à nossa cerveja. Saúde, saúde, galera. Acompanha o canal dele, vai estar a tag aí em cima aí. Rafael Libardi, um abração, moçada. Thank you.